Sou o Dio. Sei lá, Ian. Fui até. Vamos lá. Entendi. Um boa. Assim, oi, Plá. Não. Sabe nem que eu ia ser, não? Olá. Isso é quando? Ah, isso é. Ambot. Ambot ka dyan ako. Yu. Sisi, yu. Pamu. Tapos? And Jessica. Ambot yung Ambot yung boy. And... Kim.